gente, aqui é a Ana, se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se você é de casa, puxa uma cadeira e senta aí, porque hoje eu vim fazer uma tag maravilhosa, que é a tag exibindo livros, que quem criou foi o Vitor do Geek Freak e o Edu do Peraí Edu, que é a tag exibindo livros. E assim, a única e exclusiva utilidade dessa tag é mostrar edições bonitas. Então cá estou pra saciar a sede. A primeira pergunta é: nunca li, mas olha essa capa. Eu separei duas capas pra essa pergunta. E a primeira é Bonnie Cryer's Moon, da Katherine Purdy. Eu não sei se esse livro é bom, nunca li, mas eu sou muito suspeita, porque eu sou muito cadela das artes da Charlie Bowater, que é a ilustradora que fez essa arte aqui. E, gente, pra mim, isso aqui é um sabor. Eu amo as artes que ela faz. E eu adoro essa capa, eu acho ela belíssima. Ah, o hardcover não tem nada demais, ele é esse azul meio cinza. Mas, gente, eu não tenho saúde para essa capa, eu realmente não tenho. Eu não sei se é a combinação das cores com o personagem ou o fato de que, tipo, forma um coração aqui com essas plantas aqui. Eu não sei. Eu não sei o que rolou, mas eu amo essa capa, acho ela belíssima. E, inclusive, eu tenho curiosidade pra ler esse livro aqui, então um dia vem aí. A segunda que eu trouxe, que é uma recente que eu comprei, ainda não li, mas que é assim, eu já sabia que era bonita, mas não sabia que era tão bonita. É The Ones We're Meant to Find, da Joan He. Gente, essa ilustração, ela tá belíssima. A fonte, eu amo essas fontes assim, mais desenhadinhas, eu não sei explicar, mas esse livro é lindo. Ele é lindo, gente. Por Deus, por Deus. E eu acho ele muito belo. E eu acho que essas cores, principalmente aqui as cores pastéis aqui atrás e aqui na frente tem essa onda que parecia, na verdade, eu achei que quando eu vi a primeira vez que fosse um casaco, mas na verdade é uma onda, sabe? E assim, eu não li ainda, mas um dia vem aí, então fica aí essa edição maravilhosa. A segunda pergunta é: mal chegou e já é destaque. O primeiro que eu tenho que mostrar, que eu preciso mostrar aqui, é Blood and Honey, que é a sequência de Serpent and Dove da Shelby Maurin. Gente, essa edição tá belíssima. Ela tem esse alto relevo e esse brilho, e o resto é meio. Ela tem três tipos. Não, ela tem dois altos relevos. Ela tem o alto relevo nessa serpente aqui, e ela tem um relevo um pouquinho mais baixo aqui nesse monte de coisa aqui atrás. E eu acho. E no fundo ele tem esse fundo mais metalizado. E eu acho isso belíssimo. Belíssimo. Eu acho lindo a fonte que misturaram com essa serpente. Ah, eu achei assim. Vou confessar que o primeiro livro eu comprei pela capa e o segundo também, porque eu não sei se é bom ou não. Mas o primeiro foi justamente pela capa, porque eu acho belíssima. Mas esse segundo aqui, esse vermelho, gente. Nossa, é um sabor, hein? E o segundo que eu trouxe aqui, porque eu também separei dois para essa categoria, é Jack Estripador da Carrie Maniscalco. E, gente, assim, ela é simples essa capa, ela não tem muita coisa demais, mas, gente, ela é tão bela. A luva e o vestido, eu acho muito bonito essas fontes também, com serifa. E aí a gente tem Londres aqui por trás, eu acho assim, um luxo. Atrás tem esse treco aqui. Gente, eu não tenho saúde para essas edições. E detalhe, que tipo assim, deixa eu pegar um capítulo aqui. Em cada início de capítulo tem uma imagem. Então, assim, a edição toda é belíssima. E até a lombada dela é bonitinha. Mas, assim, ela é relativamente simples, mas eu acho que foi muito bem trabalhado os elementos aqui. A única coisa que eu não gosto é dessa faixa horrorosa falando de James Patterson apresenta. Não. Mas, tirando isso, eu acho a capa belíssima. E chegou esses dias aqui em casa. Esses dias não, faz um tempinho, mas é uma compra recente. O próximo é: até que é bonito, mas é uma bomba. Esse aqui eu só encontrei um livro que eu achei, tipo assim. Foi mais fraquinho que eu falei, nossa, a capa é bonita, mas o livrinho chato. E a City of Fallen Angels, que é o livro 4 de Instrumentos Mortais. Eu li ele recentemente e assim, sabe quando você só vai empurrando a leitura? Eu tava assim, porque esse livro pra mim é o pior da série. Muita gente fala que é o quinto, mas o quinto eu adorei, por incrível que pareça. O quarto parece que a autora perde a mão nos personagens, todo mundo só faz bosta nesse livro aqui. E assim, foi uma leitura muito mais arrastada, só que eu amo essa capa, eu acho essa capa linda. Aqui a gente tem a Izzy, a gente tem esse verde metalizado. E eu gosto dessa paradinha aqui, eu acho bonita. Eu acho que nessa capa aqui fez sentido, sabe? E eu amo, amo o metalizado dessas capas, amo. Ai, eu amo a construção geral dessa capa com a runa atrás e a Izzy aqui, o colar dela. Gente, eu sou suspeita pra falar porque eu acho essas capas aqui um sabor. Quarta pergunta: é feio, mas é perfeito.
Desse aqui eu separei dois também. É, o primeiro é Os Pergaminhos Vermelhos da Magia, da Cassandra Clare, que é uma trilogia de Malek. E, gente, eu acho essa capa horrorosa. Essa capa é feia demais. Eu não aguento. Eu acho muito feia. Sem condições. E eu adorei o livro. Eu adorei. Acho que eu dei 4,5 estrelas, ou 4. Mas eu achei muito bom o livro. Eu gostei muito. Mas, gente, essa capa é tenebrosa. Ela é péssima. Tanto que... teve um problema, né? Ela ia ser com essas capas, a trilogia, só que aí trocaram com edições parecidas com a de Fantasmas no Mercado das Sombras, com pessoas, né, na capa, vamos dizer assim. E a galera, inclusive, tá relançando com a capa nova, então fica aí a dica. Essa capa aqui é tenebrosa, gente, pelo amor de Deus. E o segundo livro que eu trouxe, que eu não aguento essas capas, assim, eu acho bonitinha, mas até certo ponto, sabe? Que é Trono de Vidro. Assim, a partir do terceiro livro, as capas dão uma melhoradinha. Só que eu não consigo lidar com essa pessoa aqui, com essa cara de bunda nessa capa aqui, sabe? Aqui é pra ser a Celina Sardotti, mas, gente... Assim, eu achei muito legal as armas, achei muito legal a roupa, achei muito massa tudo isso. Mas a cara... Essa cara meio azul, esse cabelo meio cinza, gente, a Celina é loira, pelo amor de Deus. Não rolou pra mim, eu acho que as edições em inglês são muito mais bonitas porque elas não têm esse branco horroroso aqui também. É... Apesar de ser a mesma ilustração, eu acho que na composição da outra, da capa americana, eu acho que é da edição, eu acho que ficou, fez muito mais sentido, sabe? Os livros não são branco aqui do lado, eles têm cor, então... Ai, eu não sei lidar com essa capa tenebrosa aqui, não. E aqui atrás, parece que ela tem um ombre hair, que gente, não, entendeu? Não, não. Quinta pergunta é, na estante fica, ó, uma beleza. Eu separei um só pra esse aqui, porque parece que toda vez que eu tô olhando pra minha estante, meus olhos são atraídos por essa lombada. E ela, assim, honestamente, não tem nada demais, pra ser bem honesta. Que é Daisy Jones and the Six. Eu acho essa capa belíssima, fato, isso não é nem dúvida. Me lembra muito a Florence, do Florence and Machine, inclusive. Porque, assim, a lombada desse livro aqui, ela não tem nada demais, falei... Só que eu acho que essa transição do roxo pro laranja, eu acho que foi muito bem trabalhada aqui. Eu acho muito, muito, muito bonita. E eu amo essa fonte também do nome, né, de Daisy Jones and the Six. Então, eu amo, amo, amo essa lombada. Assim, se eu fosse organizar por ordem de cor a minha estante, ela não ia funcionar em nenhum lugar, porque ela tem 3 cores, né, então... Mas assim, num contexto geral, eu acho que ela me lembra muito pôr do sol. Eu não sei explicar, mas eu amei essa lombada aqui e eu sempre acabo olhando pra ela quando eu tô olhando pra minha estante. Essa pergunta... Tão bonito que pra segurar eu faço um esforço. Tô aqui a gente vai falar de calhamaço, basicamente. O esforço mais recente que eu fiz, inclusive, que eu amo a capa, amo a edição, amo tudo, é Crescent City, da Sarah J. Maas, House of Earth and Blood, que é Casa de Terra e Sangue, da Sarah J. Maas. Tem traduzido aqui no Brasil, só que, gente, isso aqui é uma trolha. Esse livro aqui é muito pesado. Normalmente, os livros em hardcover em inglês são mais levinhos, mas esse aqui, eu não sei o que foi feito aqui, que ele é gigantesco e ele é pesado e... Cacetada, o tanto de post-it, né? Vamos falar, isso aqui a gente abafa, porque a gente vai falar disso na discussão. Mas esse livro é muito pesado e eu fiz questão de reler isso aqui segurando esse livro. Fiz questão. E ainda assim, eu acho essa capa belíssima, um luxo, e eu tô muito curiosa pra ver qual a capa da sequência, inclusive. O próximo que eu separei aqui, que eu já li também, li esse ano, e assim, foi um sacrifício segurar, porque esse aqui, ele é leve, mas ele é grande. É Chain of Iron, da Cassandra Clare, que é a sequência de Chain of Gold, Corrente de Ouro. Eu acho que ele vai ser lançado aqui no Brasil no segundo semestre, eu não tenho certeza. Mas, gente, esse livro aqui, ele é muito grande, ele é muito grosso. Tipo assim, ele é relativamente mais leve do que Casa de Terra e Sangue, só que por ele ser mais grosso, pra segurar... Gente, é uma luta, é uma luta. Mas eu fiz questão, porque, gente, essa capa... É belíssima. Ela é belíssima. As mariposas, com essas caveiras aqui na mariposa, que, né, simboliza o negócio da necromancia. Aí a gente tem a Lucy aqui. Então, assim, gente, eu não tenho nada de ruim pra falar dessa capa. O azul e o amarelo combinando, e aí o cabelo da Lucy. E aí essa floresta aqui no fundo, só quem leu sabe! E o terceiro que eu peguei é The Priory of the Orange Tree, que eu acho, assim, pesadíssimo, grandíssimo, sim. Mas a edição dele tá belíssima, eu faço questão de ler na edição física. Essa capa e... ele é inteiro belo, ele é inteiro. Ele tem uns hot stamp aqui, e aí tem esse alto relevo no dragão. Gente, esse livro tem um sabor. É uma fantasia única,
bem vibezinha de Game of Thrones, pelo que eu fiquei sabendo. E eu tô muito curiosa pra ler. E eu faria questão. Eu teria que segurar esse livro no meu colo pra ele ficar aberto e, enfim. Sim, porque a finura dos meus braços, eu não tenho força. Então, um dia vem aí e vai ser no físico mesmo. Pergunta número 7. Existem várias, mas essa aqui é linda. Eu separei uma única edição, que foi a edição que eu consegui de graça no surto da Amazon, quem viveu sabe, que é 1984, do George Orwell. Esse livro aqui, ele tem, assim, zilhões de edições, todo mundo sabe disso. Mas essa daqui, ela tem uma textura na capa e ela tem ilustrações. E, gente, essa edição aqui tá um luxo. Essa edição é da Antofágica. Eu não sabia da belezice dessas edições até eu conheci a editora. Então, assim, vou fazer questão de comprar outros livros que eles têm no catálogo, porque isso aqui, ó, não é pra... Olha, assim, é um sabor, viu? Pergunta número 8. Adquiri mais um grau de miopia. Eu devia ter pego Game of Thrones, mas todo mundo já sabe que a diagramação desse livro é péssima. Mas eu peguei um outro que, tipo, eu comprei achando que não ia ser, mas é... Que é The Night Circus, da Erin Morgenstern. E, tipo assim, esse livro, ele é lindo. Eu amo essa capa, achei uma gracinha. Só que, gente... Peraí, deixa eu abrir. Como alguém teria saúde pra essa letrinha de Bíblia? De Bíblia. Se fosse outras questões de diagramação, eu também poderia trazer Outlander. Mas a questão da folha dele. Porque a diagramação pra mim é tranquila. O problema pra mim é a folha, que parece folha de Bíblia, finíssima. Mas ainda assim, The Night Circus, eu tô muito curiosa pra ler esse livro também, mas... Apesar de tudo, a diagramação me dá um... me dá uma dorzinha. Penúltima pergunta, pergunta número 9. Um acabamento diferentão. Pra essa daqui, eu trouxe uma que eu não esperava que ia ser com esse acabamento, e eu fiquei assim... Assim, eu me senti servida. Que é Vicious, da Victoria Schwab. A minha edição é em inglês. E assim... Ela tem essa textura na capa. Que é, assim, é muito gostosa de ficar passando a mão. É muito gostosa, tipo, ela é toda fosca e tal, mas ela tem um relevinho no papel que é perfeita. É muito gostoso de ficar passando a mão. Porém, isso não tem nada demais, ela é igual a edição brasileira. A única coisa que eu preciso mostrar também, que eu senti o sabor... Nossa, fez ponta cabeça o livro só agora que eu vi. Gente... Esse hardcover aqui, eu acho que é o Victor. Eu não li ainda Vicious, vilão, né? Então eu não posso opinar. Mas olha, esse hardcover aqui tá belíssimo. E por último, mas não mais importante, Toque Toque é capa dura. Eu peguei um livro que ele é belíssimo, tanto com a jacket, mas sem a jacket também. Ele, eu acho que é um dos hardcovers mais lindos que eu tenho na minha estante. Sem ofensa, livros. Mas ele, assim, ele é belíssimo. Vou mostrar então com a jacket pra depois mostrar sem. King of Scars, da Victoria Schwab, da Leigh Bardugo, que é o primeiro livro da duologia do Nikolai, que é um personagem que aparece na trilogia Grisha. E assim, vocês viram como ele é belo com a jacket, certo? Mas olha isso aqui. Esse livro por si só, sem a jacket, poderia servir como capa. Esse livro aqui, ele tá um luxo. Isso aqui pra mim é tudo, é um baixo relevo que ele tem em dourado, ou é alto relevo, não, é baixo relevo. É um baixo relevo em dourado que ele tem, e assim, sabe, com a jacket ele é lindo, sem a jacket ele é lindo, e ele é hardcover, então eu separei ele porque ele é muito especial, por isso, então... Então é isso, gente. Esse foi o vídeo, essa foi a tag. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Me conta aqui embaixo quais são os livros mais belíssimos da sua estante, tá bom? Então é isso, gente. Meu beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!